A incrível história da Boticário. Bem-vindos a mais um vídeo do canal Ler e Empreender. No vídeo de hoje, vamos falar de uma marca que está muito presente na vida de todos os brasileiros. Eu estou falando da Boticário. Fique aí e não perca a história incrível dessa marca. Mas antes, já deixa seu like e se inscreve no canal se esse tipo de conteúdo te interessa. A história da Boticário. A empresa foi fundada em 1977 pelo bioquímico Miguel Krigsner, que havia acabado de se formar. Na época, o negócio era uma pequena farmácia de manipulação aberta no centro de Curitiba, no Paraná. Ao abrir o negócio, Krigsner quis fazer uma homenagem aos antigos farmacêuticos que manipulavam os medicamentos, criando-os de maneira artesanal, quase como mágica. É daí que vem o famoso nome, o Boticário. Curiosamente, a farmácia de manipulação tinha um foco específico: medicamentos dermatológicos. Na época, o empreendedor chegou a criar produtos exclusivos para suas clientes, usando uma batedeira de bolo. Não demorou para que as fórmulas originais da farmácia ganhassem fama por Curitiba, o que o ajudou a aumentar os negócios e acelerou o crescimento da empresa. No ano de 1979, Krigsner conheceu Silvio Santos. Isso mesmo, o dono do canal televisivo SBT. Na época, o empresário tinha planos de abrir uma marca de perfumaria, mas desistiu. Então, Silvio Santos ofereceu a Krigsner 60 mil frascos de ânfora que havia comprado e não utilizaria mais. O bioquímico não tinha dinheiro para a compra e nem espaço para armazenar os produtos, mas fechou o negócio. Se não conseguisse pagar a ânfora, iria devolvê-la totalmente ao antigo dono. Foi a partir disso que o primeiro perfume da marca foi criado, o Aqua Fresca. O empreendedor criou uma fragrância leve e suave, porém com personalidade, e utilizou a ânfora como embalagem. O resultado foi tão certeiro que o Aqua Fresca se tornou o perfume mais vendido do Brasil na época. O produto teve lançamento no exterior e chegou ao título de segunda fragrância mais vendida no mundo, para você ter uma ideia. Essa tremenda popularidade fez com que a empresa abrisse outra loja, localizada no Aeroporto Internacional de Curitiba, e iniciou seu processo de expansão por meio de franquias. Em 1982, a empresa toma uma de suas maiores e principais decisões. Abre sua primeira fábrica, localizada no interior do Paraná, especificamente em São José dos Pinhais. A partir de então, a empresa investiu pesado na criação de fragrâncias, como a icônica Tati, que fez sucesso entre as adolescentes e até hoje é um dos perfumes mais vendidos da marca. No ano de 1990, a empresa cria a Fundação Grupo Boticário, que é uma instituição privada voltada à preservação da natureza do país. A cada perfume vendido, a fundação planta uma árvore. Foi a partir disso que a empresa começou a se envolver com questões ambientais. Em 2010, funda o Grupo Boticário, reunindo marcas como Boticário, Eudora, Quem Disse Berenice e The Beauty Box, que estão presentes nos principais shoppings do país. No início de 2018, o grupo comprou a Vult, famosa marca de maquiagens vendidas a preços populares. A transação teve o valor estimado de 80 milhões de reais, fez com que a empresa se tornasse o segundo maior grupo de maquiagem do Brasil, perdendo apenas para a Natura. Curiosidades da marca. O Centro de Pesquisa e Desenvolvimento do Grupo Boticário em São José dos Pinhais possui 8 mil metros quadrados e emprega 230 pesquisadores. O centro é tão grande que, para se ter uma ideia, ele tem a capacidade para desenvolver mais de 2 mil produtos ao mesmo tempo. Visando a área humanitária, a empresa conta com um programa especial para gestantes que inclui cursos, acompanhamento psicológico e palestras com nutricionistas, obstetras, pediatras e outros profissionais que ajudam a compartilhar informações que envolvem os cuidados com os bebês. No mesmo prédio que abrigou a primeira fábrica da empresa, em São José dos Pinhais, o Grupo Boticário inaugurou em 2016 um espaço para contar a sua história. Esse museu da era moderna exibe vídeos e experiências sensoriais que descrevem a trajetória de sucesso da empresa. A fábrica instalada em Camaçari, na Bahia, é a maior do grupo. Ela foi inaugurada em setembro de 2014 e tem capacidade para fabricar até 150 milhões de produtos por ano. A colônia Aqua Fresca, o maior sucesso da empresa, é até hoje um dos maiores sucessos da marca. Esse produto foi criado por uma amiga perfumista de Miguel, logo no início da empresa. O Boticário também é patrocinador de várias causas relacionadas à biodiversidade e às medidas de proteção ambiental. Inovação a favor da sustentabilidade. Há 44 anos, a sustentabilidade está no DNA do Boticário, e seu compromisso socioambiental é pautado por seriedade e consistência. A marca luta no segmento e trilha uma jornada por meio de metas tangíveis, reverberando em toda a cadeia.
Ser sustentável é considerar desde as matérias-primas às embalagens pós-consumo, mas também é assumir o papel de consciência educacional, incentivando o consumidor na cocriação de um planeta mais limpo. Pensando em consolidar sua propriedade nesse território, o Boticário desenvolveu e segue reinventando projetos de impacto positivo. O Brasil descarta cerca de 2,4 milhões de toneladas de plástico de forma irregular por ano, sendo o quarto maior produtor de lixo plástico no mundo. Para ajudar a transformar esse cenário, o Boticário criou o Boti Recicla, o maior programa de logística reversa em pontos de coleta no segmento de beleza, contando com cerca de 4 mil pontos espalhados em 1.750 municípios brasileiros. A marca disponibiliza coletores em todas as lojas Boticário. Basta levar embalagens vazias de cosméticos de qualquer marca e os materiais são separados e enviados às cooperativas homologadas. Em 2020, a marca deu vida a um projeto inédito e reforçou a importância do descarte adequado de embalagens. Resíduos plásticos se transformaram em uma pop-up sustentável no Parque Ibirapuera e em mais 8 lojas sustentáveis espalhadas pelo Brasil. A companhia ainda apresenta diversas iniciativas para aumentar a ecoeficiência de todas as unidades e estabeleceu como meta que 100% das instalações obedeçam às premissas globais de construção sustentável até 2024, como o uso de madeira com certificação FSC, iluminação em LED e práticas de redução de uso de energia com a adoção da fabricação em envase a frio. Renovação visual. Depois de mais de 30 anos no mercado, o Boticário muda sua comunicação visual em 2017. Assim, a empresa anunciou um novo posicionamento, cujo objetivo é intensificar a marca entre seus consumidores. A primeira novidade é a mudança na logomarca, que deixa o lado verde e passa a ter várias alternativas de núcleos e formas mais modernas. Também passa a usar letra B como ícone. Segundo a diretora de marketing e vendas do Boticário, a novidade é o resultado de mais de 2 anos de pesquisas realizadas com os clientes. Além disso, houve um estudo qualitativo e feito com um público feminino específico. Com isso, as pesquisas descobriram que hoje a consumidora é mais otimista e tem mais atitude nas suas ações. É uma mulher que se preocupa com a beleza, mas sem exageros, e que equilibra os valores profissionais e pessoais em busca de harmonia. Alguns dos perfumes da marca também passaram por uma repaginada, como é o caso do antigo Mon Cheri, que agora passou a se chamar Sophie, e possui o mesmo cheirinho de lavanda da antiga colônia, que era um verdadeiro sucesso. Novidades. O Boticário buscou inspiração na nostalgia e nas memórias da infância para lançar sua última linha, Cuide-se Bem Babalu. Cuide-se Bem e Babalu se uniram para fazer os consumidores reviverem a parte mais divertida da vida. A goma de mascar icônica desde os anos 80 inspirou o cheirinho inconfundível de Babalu Tutti Frutti presente em toda a linha. E a textura em calda também aparece em produtos do lançamento, proporcionando uma rotina de cuidados ainda mais deliciosa. O primeiro chiclete com recheio lançado nos anos 80 marcou história e até hoje transita entre gerações, já que reúne fãs que vão de millennials à geração Z. A parceria entre o Boticário e Babalu resgata leveza e diversão para a rotina de cuidados diários, resgatando as memórias nostálgicas dos tempos de infância e adolescência. Cuide-se Bem Babalu é uma edição limitada que foi lançada no dia 6 de outubro. A linha conta com um portfólio completo de cuidados, incluindo alguns dos itens preferidos dos lovers de Cuide-se Bem. Loções hidratantes desodorantes, sabonete líquido, body splash, sabonete em barra, creme de mãos e até um gloss labial, que fez muito sucesso em pouco tempo. Além da textura, cheirinho e visual diferente, todos os produtos da linha Cuide-se Bem Babalu são cruelty-free, não testados em animais e veganos. E os produtos corporais possuem fórmulas que contam com mais de 90% de ingredientes naturais. Você sabia de todas essas curiosidades sobre a Boticário? Qual o produto da marca que você mais gosta? Se você gostou do vídeo de hoje, já deixe o seu like aqui embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho para receber novos vídeos em primeira mão. Tchau e até a próxima!